der Mose bevor, wo du schlafst, den Sonnenjahr, da schreibt wieder nach der Sonnenburg, sind noch so vermutet da. Governa melhor do que era demais presunçoso este querido João. E o espelho, mentiroso, dizia sempre que não. És o melhor, meu infante, lindo e bom governante. Apesar de não ser lindo, o povo todo notava a que o espelho ia mentindo e João acreditava. Então o destino que nessa ilha formosa fosse crescendo um menino num partido cor-de-rosa. Só fazia oposição, não queria trabalhar, mas criticava o João, doido para governar. João falava com o espelho, isso sempre consolava, mas o seu velho aparelho já quase não funcionava. Houve confusões com dinheiros, histórias muito macacas, envolvendo o amigo frangueiros, crimes, carimbos em vacas, João deu uma canseira. De tanto pintar a manta, comeu uma laranja inteira e entalou-a na garganta. Eu vou fazer por uma cavó. Eu não quero mais trabalhar. Nas altas, eu vou interrogar o meu amigo fiel. Diz-me, espelho, espelho mar. Alguém melhor que é que se me dizes que ó, se é para sair, saio já. Vai-te embora e até breve. Chegou a Branca de Neve. Pois-se embora e até breve.
Eu vou à sua prosa. Mas a tal Branca de Neve quem era? Era um rapaz de cor de rosa. Que mal apanhou João, tombado do aparelho, não lhe pegou com a mão, não, mas foi-lhe roubar o espelho. Diz-me espelho, espelho meu, agora vou governar eu? Sim, chegou a tua vez, minha barca. Grandíssima balhada! Olha que eu não sou qualquer fulana!
Senhor Presidente, ah, Senhor Presidente! É você, Papa Macho de Santana? Pois convence toda a gente em Angra do Heroísmo. Olha, vou continuar a usar raticida primeira, pois tenho que exterminar todos estes depósitos desses ratos da Ilha Terceira. Olha, os de Angra estão quase mortos. Vou agora aqui para a Praia da Vitória matar esses ratos tortos que agora é que vai ser outra história. E aquele presidente da vila, o Zé Nandim, não faz nada, só refila. Vou matar ratos sozinho. Tu vais ter calante. É muito melhor este calante. Ó, meu caro de mamão, tu sabes que eu é que mando nas raças da região. Todas, todas! E isto é para ser sempre assim, que eu já decidi. As ratas ficam para mim e os ratos então é que ficam para ti. Ora, eu não quero meter nas lides do operário, mas tenho que vender os interesses de meu conselho. Eu fico com esta rata angrense, digas logo o que disseres. Pega lá esse ratito, traia-se e faz dele o que quiseres. Então tu vais matar a Zé Brito. Não há mais vi nem bicose. Olha que dou com uma mejada lá em cima que pega o hepospirose. Tá? Só tu me podes ajudar. Ora bem, tenho por aí, sei lá, 30 filhos. Ótimo. Ah, e tenho uma égua para em casa para sustentar. Olha, então eu vou-te dar sossego e uma grande alegria. Vou-te arranjar um emprego com contínuo numa secretaria. Oh, meu, emprego para mim? Trabalho, meu. Oh, não. Trabalho para mim é um tormento. Este gajo é todo farrido. Tu não vês que eu quero esse? É que era o rendimento. O rendimento qual? O rendimento de mim, garantido. Olha, tem mais uma coisa, meu amigo. É que sou alérgico, sabe o que é? É que sou alérgico à enxada. Eu não gosto de coisa que me aborreça. Puxa, posso ganhar, sem coisa nada. Eu não sou todo da cabeça. Tem mais ainda. É que eu já não estou habituado a ir para o trabalho. E sabes porquê? É porque eu estou muito acostumado. Muito acostumado em todo o dia para o café. Senhor Presidente, também quero. O que é? Em todo o dia para o café? O rendimento mínimo garantido. Oh. Ai, se não, é melhor do que andar nessas latas. Oh, Senhor Presidente, também há esta pensão específica para ratas. Ah, isso então eu não aceito. Comes batatas e mitos. Ratas não têm direito. Ainda por cima não tens filhos. Mas isso pode-se resolver. O senhor que se meta, que é todo danado para lhe meter morganho na morganheta. Como é que um lavrador se amanha só com 7 ou 8 vaquinhas? Como é que eu vou pagar a ordenha, o trator, o jeep, a carroça e mais duas carrinhas? Basta pôr-se o dedo no ar. Este tem o que quiser. Olha, até te vou arranjar um subsídio para a tua mulher. Ah, isso era bom. Mas o que eu tenho para dizer é, para mim, muito maior problema. Senhor, diga-me, o que é que eu faço? Como é que eu vou resolver? Se eu tenho as minhas pastagens infestadas de ratos. Diga-me o que é que eu posso resolver. Como é que eu posso resolver?
eu tenho. Não é só que tens estruturas e percebes contratos. É que eu tenho as minhas culturas todas infestadas de ratos. Estás-me, povo! Correu os pés de rindo, derretou-se um para ali no sírio e no ferro. E eu já disse a toda a gente, mas ninguém me quer dar veneno. Olha, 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 isso vai mal ou bem? Tu não precisas de encher, porque eu não dou veneno a ninguém. E a câmara é que vai matar. Pois eu decidi comprar o nosso querido Pauleta. Oh, Pauleta, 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 Pauleta. Não, se o meu puto cheirense nem um milhão para a amostra, se eles compram um micalês, chega aqui tudo feito, faz favor, chega-se aqui, faz favor. Olha, se eles compram um micalense, eu quero um vestido ou um Rui Costa. Olha a morganha malvada, só pedindo, só pedindo. Mas tu pede, mas tens direito. Estás-me com a rata assanhada, o melhor é deste aqui. Respeitinho, respeitinho. Ouve-me aí, filha, gente, aqui.
Deixa o futebol para depois. Sim. Mataram os ratos todos na ilha. Todos? Só sobrou a gente os outros. Ah, que bom! Ah, que bom! E de certo não queres que também está. O que foi? É muito grave este momento. Canada, homem! Canada, homem! Tu queres a nossa raça extinta? O que é extinta? É sem ninguém? Não. Então começamos. O povo homem. O povo homem. O povo homem. Olha, e vou-te contar. Eu sou uma rata pobre, mas das mais ternas. Se é por uma causa nobre, eu abro já as pernas. Eu vou-te dar uma ninhada de ratinhos, que é um luxo. Que é um luxo. Mas para a próxima jornada, eu quero um pé com o capuz. Na minha cama com ela, eu e ela, no meu quarto, a brincar com a rata dela. Mas o guarda-fato toda nua na minha cama com ela. Eu vou matar, eu vou desta vida amar. Opa, eu já tenho dom. Tu não desces para cá. É por nada deste mundo abandona que eu me grito, papá. Olha, mas eu dou-te coisa fina. Para de dizer asneiras. Então, não queres mais uma menina, patinhos e ratinhos? Que não atinges os teus fins, vê lá se metes juízo nessa testa. Eu estrago praças e jardins, mas Angra anda sempre em festa. Ah. Então vais. Então vais. Seus cabelos. Veja na base. Eles da razão. Tá? Para as sardinhas e os bens, e mais a desvetização. O senhor, por acaso, gosta de matar ratinhos? Ah, gosto, senhor. Ah. Mas tem uma missão muito mais dura. Qual é? Enquanto a grana for a capital da cultura. Há de ser, há de ser. Papá. Meu filho, eu quero mamar contigo a vida inteira, mesmo que queiras tirar-me a ratoeira. Sim, eu quero. Oh, papá, tu levas para a escola. Sim, querido. Eu faço tudo para te ter sempre a meu lado. Estou velho e cansado e já nem sequer acerto no proeiro. E sinto mesmo todo escalço pequeno. E daqui a nada estou cego. Outro dia lá no pasto, em cada sem aqui de bafão, o bicho bom da rasta. E por ali abaixo, leia, na veia que estava ordenhado um boi.
uma casa nova. Olha lá, como é que tu te chamas? Eu sou o Sr. Maia. Bem, então, Sr. Maia, pedes pouco, na verdade. Pedes pouco, na verdade. É, portanto, Sr. Maia, dou-me uma casa na cidade e outra no cabo da praia. Oh, meu, é, meu. Então, neste caso, é que eu vou ficar. O chapéu até fala direito. É, mas se me pôs a trabalhar, o contrato fica desfeito. E espera aí, tem mais uma coisa. A coisa pouca. Eu acho que tu me vais arranjar. Olha cá, eu preciso de uma máquina de lavar roupa e preciso de uma máquina de secar. Preciso também de um micro-ondas, um televisor, um telemóvel, um telemóvel. Preciso também de um computador. Ah, bem, por miséria. Por miséria, um automóvel. É porque tu também não queres uma lavada. Bem, vou-te dar. Tu és um sortudo. Por isso sabes reivindicar. Mas achas que eu, te dava isso tudo mesmo sem trabalhar? Eu não sei, pá, mas de certeza. De certeza que eu te dou. Eu aposto até a minha própria vida. Ele também nunca trabalhou. E já tem a pensão garantida. Oh. Ah! Ai, sou eu! Para o ar, e vai.
agora, de todas as vozes, e quero mais brincar. Sobre sítios para o povo. Novo, da marca novo, quero mais um trato. Eu dou melhor novo, para toda a gente pensar. Mais um novo, e quem mais pegar? Eu dou melhor novo, eu sou bom, sou assim. Mais um novo, e vocês votam em mim. Campanha faço as tuas. A minha nação, o povo mamão, levou-lhes tiro as tuas. Quero a curtir a vida. Bebida, comida, o trabalho é para os burros. A nós para nos comprar, vivemos bem na mão. Basta calhares, mas não pagares a desertização. Thank you.
mar da praia voltamos, em não há mais nenhum. Quando o pintar regressamos, já não sei.